Fala galerinha, beleza? Aqui que fala Rodrigo, estamos iniciando mais um vídeo, né? Bom galera, no vídeo de hoje estamos com o game aqui, o Vroom Simulado, né galera? Que é o simulador de autoescola aí, um joguinho bem bacana, né? Bem legal. Então vamos iniciar aqui, ó. A gente já tá aqui no menu aqui, eu já coloquei lá no exame prático, né? E aqui a gente tem duas opções, ó. A categoria A e a categoria B, né? A de moto e B de carro. Vamos começar aqui pela categoria A, né? E vamos iniciar aí, ó. Tem um treinamento e o um exame, ó. Vamos aqui no treinamento, né, pra gente tá conhecendo aí. Ó, treinamento livre, vamos treinamento livre aí. E vamos ver. Eu não conheço muita coisa, né, que eu acabei de baixar aqui esse joguinho aí, mas vamos ver aí. E foi clicar de novo, ó. Tem zona urbana e zona rural. Vamos colocar zona urbana, é claro, e vamos iniciar. Esse jogo, galera, tem três plataformas para Android, né, iOS, iPhone aí, iOS e para computador. Então vai estar três links na descrição do vídeo aí: Android, iOS e computador, ok? E na descrição do vídeo também, galera, vai estar o site deles aí para vocês estarem entrando lá e conferindo mais informações, ok? Ó, já abriu aqui, né? Aqui aparece a mensagem: bem-vindo ao tutorial da categoria A. Você irá aprender os principais comandos da motocicleta no Vroom Simulado. Vamos fechar aqui o Coloque o tutorial. capacete pressionando a tecla C. Vamos colocar o capacete, né? A mulherzinha vai Pressione a orientando. tecla C novamente e coloque a viseira. Ó, vamos colocar a viseira. Com a câmera interna ativa é possível olhar para os lados pressionando. Um e dois. Ó, um e dois, ó. Os espelhinhos, retrovisor, tudo funcionando. Experimente outros modos de câmera pressionando. V. Ó, a tecla V aí, né? Acionar luz indicadora de direção esquerda pressionando Q. Acionar luz indicadora de direção direita pressionando E. Pressione a tecla E novamente para desligar a luz direita. Siga até o local indicado controlando a aceleração pressionando setas cima e baixo. Observe a barra que indica a distância para o local indicado. Tá bom. Vamos nessa então, galera. A mulherzinha vai orientando aí, ó. A gente só tem que seguir aqui, né? Acelerando aí até a barra indicadora ali, ó. Vamos acelerando devagarzinho e vamos parar aqui, ó. Para Beleza. mover o guidão, pressione setas para esquerda e direita. Agora que você conhece os controles, complete todo o percurso. Ó, agora vamos completar o percurso completo aí, ó. A mulherzinha, como eu disse aí, ela vai orientando a gente, né? Então vamos acelerando aqui. A sensibilidade aqui da direção é um pouquinho ruim, né? Que você vira, o pouquinho que você vira aí, acaba virando muito aí, né? Mas tirando isso aí, eita, mano, tô subindo aqui na calçada, não pode, né? Já perdi ponto. Tem que andar no percurso aqui, por causa da sensibilidade da direção mesmo, galera, que é bem ruim aí, ó. A gente vai acelerando devagarzinho, né? Porque aqui a gente não pode correr. Ó, vamos Para parar aqui. sair, pressione Esc. Ó, vamos sair aqui, né? E vamos dar o um encerrar aqui para poder pular a próxima etapa. Ah, como eu disse, né, galera? É a primeira vez aqui, então pode estar dando alguns erros e algumas coisas aí, mas ó, agora a gente está em circuito aberto. Ó, vamos ver aqui como é que é o circuito aberto. Ó, vamos pressionar a tecla C, né, para colocar o capacete. C novamente para colocar a viseira. Experimente regras de trânsito em um ambiente urbano. Ó, agora a gente está em um ambiente urbano, né? Então vamos sair aqui, ó. A gente tem que tomar cuidado aí, né? Porque aqui agora, né, a gente vai levando multa, levando assim, infração de trânsito, né? Então vamos saindo aqui, ó. A gente tem que respeitar os semáforos, respeitar tudo aí, ó. Vamos continuar aqui em frente, né? A gente não pode acelerar muito. Ó, os espelhinhos, retrovisor funcionando, tudo funcionando direitinho aí, né? Tem que estar ligado aí, né? Pra gente não inflair qualquer código de trânsito, né? Ó, vamos virar aqui. Tem que estar sempre olhando, né, nos retrovisores, ó, com a câmera aí. A câmera funciona direitinho aí. A gente tem as opções de troca de câmera, ó. Se eu quiser mudar aí, eu posso estar mudando, ó. Vamos parar aqui atrás desse carro. Aqui, né, a gente tem que estar ligado porque qualquer coisinha a gente leva, tipo, como se fosse uma multa, né? A gente
toma advertência aí, né? Então vamos fazer certinho aqui. Aqui eu não sei como é que funciona o percurso livre aí, né? Quanto tempo a gente pode estar jogando aqui. Então vamos saindo, ó. Como eu disse aí, a única coisa que eu não gostei muito foi a sensibilidade da direção, né? Que ficou bem ruim aí, né? Tá virando muito, tá vendo? Mas a câmera aqui eu gostei muito, ó. Parece um joguinho aí, o Traffic Render aí. Vamos parar aqui no semáforo aqui novamente. Dá seta, né? Vamos olhar para os lados aí. Aguardar o sinal abrir aí. Ó, beleza. Aqui tem um cruzamento, né? Tem que parar e olhar, escutar. Ó. A gente tem que parar, dar uma olhadinha. Beleza. Aqui tem que estar tudo certinho. A gente tá na autoescola, né? Então tem que fazer tudo certinho aí. Depois que a gente tirar a carteira, a gente pode dar uma acelerada boa na moto aí, ó. Andar devagarzinho, né? Olha, para quem tá entrando na autoescola agora, precisa de umas dicas aí, ou para quem gosta de jogo assim de simulação assim, autoescola, essas paradas aí, ó. É um joguinho bem interessante aí, né? Estamos dando uma volta aqui, né? Deixa eu parar aqui novamente, dar uma olhadinha, né? Beleza, vamos nessa aí. Vai, tiozão. A jogabilidade aqui é bem legal, né? Muito boa. Deixa eu cortar esse cara. Eita, ah, tá vendo lá? Grave, ó, colisão com outro veículo, acho. Tá vendo? Vai aparecendo de acordo que a gente vai infringindo a lei, eita, mano, excesso de velocidade, eita, ó, colisão. Tá vendo só? Vai aparecendo as mensagens ali, ó. As advertências, né? E sobre o que a gente fez de errado. Ó, a cidadezinha aqui, maneira, né? Os gráficos. Eita, mano! Duas vezes que eu bati. A gente já teve, eu acho, umas quatro colisão com o veículo, né? Que é uma coisa grave ali, né? Uma advertência grave aí. Vamos aguardar o sinal abrir aqui, né? Pra gente andar mais um pouquinho e a gente vai mudar, né? Pra categoria B, né? De carro aí. É só mais pra dar uma conhecer, Marco. Só pra conhecer mesmo, galera. O jogo aí, ó. Tá mostrando pra vocês aí. Deixa eu entrar aqui, né? Fora da via. Ô, louco, mano. Opa, aqui não pode. É vaga de deficiente. Agora, galera, deixa eu ver aqui. Deixa eu encerrar aqui, né? Porque eu quero agora tentar não, quero agora mudar, né? A categoria para categoria B de carro. Então vamos aqui. Bom, galera, agora a gente vai na categoria B aí. A gente não fez, né, tudo que assim, todo o treinamento, tal, aquela coisa toda aí na categoria A de moto, né? Mas deu para conhecer um pouquinho aí. Agora a gente vai aqui na categoria B de carro aí. E vamos aqui, né? A gente já viu lá o treinamento da categoria A de moto, né? O do carro é quase a mesma coisa. Então vamos aqui no exame aqui para ver como que é. Padrão, vamos aqui em local aberto e vamos iniciar aqui. É a primeira vez que eu estou iniciando assim, mas vamos ver. O treinamento aí, né, galera, do carro e da moto é a mesma coisa, é o mesmo lugar, só que muda os veículos, né? De moto para carro. Mas vamos ver aqui esse exame aqui de carro. Ó, bem-vindo ao circuito aberto, né? O carro que a gente tá aí, ó, bem bacana. A gente tem que colocar o cinto, ó. Ó, beleza. Siga Desligamos o as carro. instruções para um treinamento correto. Comece entrando na rua à direita. Então vamos saindo aqui, né? Vamos saindo aqui. Vamos parar aqui pro cidadão passar. Dar seta. Olhar, né? Dá pra ir. Vamos sair. Como eu disse, né, galera, a sensibilidade, a direção aqui, que não é muito boa, né? Preste atenção no semáforo e siga em frente. Beleza. Ó, vamos tentar. A mulher vai dando as instruções aqui na instrutora aí. Vamos nessa aí. Vamos parar no semáforo aqui direitinho.
aquela hora lá da moto, a gente estava em circuito aberto. Então a gente não estava fazendo aqui, já é um exame, né? O circuito aberto mais o exame aí, ó. Vamos acelerar um pouquinho, né? Que a gente, eu acho, pode ir até 60 por hora. Preste atenção no semáforo e siga em frente. Entre na rua à direita. Vamos fazer certinho aqui para a gente não ganhar nenhuma, né, não infringir nenhuma lei Pare ali, no né? local indicado para iniciar a baliza. Opa, agora a parte boa, hein? Fazer a Vá baliza para a aí. baliza seguindo em frente. Vamos fazer a baliza aqui, ó. Eu acho que é R, é isso, troca de marcha. E vamos olhar nesse espelho aqui, ó. Eita, acho que vai dar, hein? Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue fazer a baliza com a câmera do lado de dentro aqui. Pronto, procedimento de entrada Aí, finalizado. beleza, já deu já, ó. Já fizemos a baliza aí, né? Não foi muito aquela coisa assim, né? Mas foi bom. Vamos mudar a câmera aqui novamente. Vamos sair, né? Deixa eu mudar aqui de novo a marcha. Opa! Eu acabei colidindo aqui com o veículo aqui, né? Temos que fazer de novo. Vamos ir de novo aí. Eu acabei não prestando atenção, né? Acabei só esbarrei, galera. Na hora de sair, só esbarrei no carro ali. Vocês viram que já era. Tem que começar tudo de novo. Mas vamos de novo aí. Ó, vamos aqui de novo, né? Vamos começar aqui, colocando o cinto. Beleza. E vamos tá saindo, ó. Siga as instruções para um treinamento correto. Comece entrando na rua à direita. Então vamos aqui de novo, né? Porque o único errinho que eu tive aí foi na hora lá da baliza, Preste né? atenção no semáforo e siga em frente. Na hora lá da baliza, né? Eu acabei esbarrando no outro carro lá, né? Sem perceber. Mas vamos de novo. A câmera aqui, né? O carro da autoescola, um golzinho aí, bolinha aí. Preste atenção no semáforo e siga em frente. Entre na rua à direita. Vamos seguir direitinho aqui. Deixa eu Pare mudar a no câmera aqui. local indicado para iniciar a baliza. Vá para a baliza seguindo em frente. A baliza aqui, vamos fazer de novamente, né? Porque a gente já fez aquela hora e deu problema, né? Vamos mudar a marcha aqui, mudar a câmera. Beleza. Opa, deixa eu mudar a marcha. Deixa eu ver a câmera aqui, né? Como é que tá? Pronto, procedimento de entrada finalizado. Agora vamos sair aqui, né? Vamos sair aqui. Deixa eu mudar a câmera aqui. Deixa eu dar a seta. Deixa eu dar um ré aqui, né? Porque aquela hora eu acabei esbarrando aqui na hora de sair. Eu não quero que isso aconteça aqui novamente. Opa, deixa eu mudar a câmera aqui. Deixa eu mudar a marcha, né? Deixa eu ver aqui se dá pra sair. Dá, ó. Ó. Eu não sei por que que eu fui reprovado, mano. Vamos encerrar aqui, né, galera? E vamos para outro per... Vamos fazer outra coisa aqui agora, ó. Isso aqui, galera, é só para vocês terem uma noção do joguinho, umas coisas básicas mesmo. Não é para ser aquela coisa perfeita, não, né? Porque eu tô jogando aqui mais para mostrar para vocês o simulador. Não é questão de eu estar tá simulando o joguinho. Então vamos aqui novamente, né? Bom, galera, continuando aqui, né? A gente está aqui no. Voltamos aqui no menu aqui novamente, né? De categoria A e B. A gente viu aí a categoria do carro aí, né? Categoria B. Então vamos ver agora a categoria A da moto. Vamos aqui, né? No treinamento. Treinamento, vamos ver aqui por lições aí. Completo aí. Autoajuda. Vamos apertar assim, né? E vamos iniciar aí. Vamos aguardar aí, né? Lembrando aí que os links estão todos na descrição do vídeo, como eu disse aí, para Android, iOS e para PC, né?
só olhar a descrição do vídeo. E se gostou, like no vídeo, não se esqueça de compartilhar nas suas redes sociais, beleza? Para estar nos ajudando aí também, ok? Então vamos aguardar aí que está conectando aí, né? Eu não sei se necessita de internet, né? Mas eu acho que necessita sim de internet para jogar esse jogo. Eu não sei, porque a minha internet fica sempre ativa aqui. Mas então eu não sei assim, se precisa, né, da internet aí. Vamos aguardar aí. Passa os lembretes aqui, ó. Próxima escola, tome cuidado, especialmente com as crianças. Ó, bem-vindo ao circuito de treinamento para a categoria A, né, de moto aí, ó. Temos o trajeto aqui, este circuito de provas fictício que contém os elementos oficiais exigidos pelo Detran. Ó, então vamos iniciar aí. A gente tem que colocar um capacete, colocar a viseira, ligar a moto, né, e iniciar aí, ó. Vamos sair aqui. Realize a manobra em formato de 8. Não encoste nos cones nem saia do trajeto. Ó, temos que realizar o trajeto aqui, né? Não podemos encostar em nenhum cone e nem sair fora do trajeto. Ó, tem um instrutor ali nos observando, né? Então vamos aqui realizar aí o trajeto aí, ó. Bem tranquilo aqui, né, de fazer isso aí, bem legal mesmo, tranquilinho aí, ó. Opa, deixa eu parar aqui. E agora? Agora não sei, hein? Deixa eu mudar aqui a marcha. Opa. Eita, mano, já realizei aqui a. Por que que não deu, hein? Eu já fiz aqui tudo certinho. Vamos voltar novamente aqui. Eita, caminho proibido. Eu fiz o trajeto aqui, por que que não deu? Vamos descobrir agora. Ah, eu acho que daqui a gente já pode seguir, ó. Sem ajuda aí, né? Vamos aqui então. Vamos nessa aí, né? Eu tô meio perdido aqui, né? Porque, como eu disse aí, eu não conheço muita coisa desse jogo aqui, né? Primeira vez jogando aí, então a gente fica meio perdido mesmo. Vamos aqui os trajetos aqui, ó. Atenção à placa Cruz de Santo André e prossiga após autorização. Apitou ali, vamos seguir aí. O instrutor fica observando aí, né? Qualquer coisa aí. Siga Opa! em frente. Temos que parar aqui, né? Depois seguir. Atenção às lombadas, sempre reduza a velocidade. A mulherzinha vai dando as orientações aí necessárias aí, né? Pra gente fazer aí, ó. Vamos ver se a gente sai daqui habilitado aí. Obedeça à placa, pare e prossiga após autorização. Fazendo uma baliza, não, uma. Opa, vamos parar aqui. Autorizou aí, então vamos aí. Campo aqui de treinamento é bem assim simulado, né, da vida real. O jogo é muito simulado, bem legal mesmo aí, ó. Os gráficos são muito bons aí. Joguinho completo aí, bem da hora Sempre mesmo. pare na faixa de pedestres e prossiga após autorização. Vamos seguir aqui, a gente tem que estar sempre parando aí, né, esperando a autorização para seguir em frente, ó. Vamos acabar de fazer o percurso aqui, né? Faça o trajeto correto passando entre os cones. Não os toque e utilize as sinaleiras. Opa, a gente tem que, pera aí, tem que usar a sinaleira aqui, né, ó. Subi aqui na calçada, já apareceu ali, né? Ó, agora tá vendo aí, tem que estar sempre ligado. Aquela placa ali, se eu passasse ali, eu ia com certeza. Pare no local indicado para alinhar a motocicleta com a rampa. Opa, vamos alinhar a moto aqui com a rampa, né? Mantenha uma boa velocidade durante a passagem na rampa.
passagem sobre a rampa realizada com sucesso. Ó, beleza. O joguinho é muito da hora, galera. Bem bacana mesmo. Eita, mano, por que a lição não concluída? Fora da via, eu tive dois foras da via, né? Uma falha no uso de seta. Aqui, ó, mostrou tudo direitinho, ó. Eu tive, né, código 159, código 196. Mas tirando isso aí, galera, vamos estar encerrando aqui então. Tirando isso aí, né, o jogo é bem simulado, bem bacana mesmo aí, né? Eu que sou um pouco ruim aí para dirigir aí, né? Não fui reprovado aí, né? Não consegui tirar minha habilitação de moto aí, mas tá valendo, galera. E aqui também no menu aqui, ó, a gente... Aqui, né, galera, como eu disse aqui no menu, a gente tem aqui o exame teórico também, né, que você pode estar fazendo a prova aí, né, como se fosse a prova mesmo, né, antes de você tirar a carteira, você tem que fazer a prova, né, teórica. Então isso aqui é bem simulado da prova teórica, mas então, galera, eu vou estar finalizando o vídeo por aqui, né, se você gostou, deixa seu like, não se esqueça de compartilhar, né, os links, como eu disse, tá na descrição do vídeo, se você gostou, tá baixando aí, ok? Mas então, é isso aí, um forte abraço a todos e valeu!